Seguinte, meu povo, o pessoal sempre me pede para fazer a série Monster Hunter Generations Ultimate e eu fico sempre postergando por conta de um monte de jogos que vai começando, vai chegando e não para. E bem, agora a gente vai começar a jogar o jogo, eu vou jogar em live, pode ser que organize para essa série e para o YouTube também. Só que séries geralmente não vão muito bem no YouTube, então eu gosto de postar os finais de semana. Como um conteúdo extra, digamos assim. Beleza? Então eu vou registrar toda a minha jogatina. Eu devo fazer toda ela em live no meu canal da Twitch. Beleza? Laps TV. Basicamente é isso. E espero que vocês gostem. Pois bem. Vou começar uma personagem do zero. Ok. Vamos lá. Laps está feito. Vamos começar com Veilor mesmo. Nosso personagem já começa com a SNS, igual lá no Monster Hunter Now, né? Só que acho que eu vou de Longsword. Vamos de Longsword. Aqui tem o gatinho. Vamos nos apresentar para o chefe. Ele fala que a guilda agora tá investigando uma área jurássica aqui, aponta lá para aquela parte de trás lá, ó, que parece uma montanha de gelo, né? E fala que lá é a base de pesquisa da Y Academy e fala que Berna é um local central onde meio que interliga as instalações. No caso, você passa por Berna para chegar até a guilda dos caçadores. Fala pra gente conversar com o chefe. Bom, conversando com o chefe aqui, basicamente ele pede ajuda para algumas quests e fala que a gente pode visitar o vilarejo, que vai ter o ferreiro, vai ter ali a parte da loja. Tem o gatinho aqui que faz algumas armaduras também. Parte dos felinos, né? E aqui do outro lado, a gente pode dar uma olhada na parte dos gatos também. Aqui a gente vai conversar com a menininha. Bom, pessoal, para resumir para vocês, basicamente, aqui a gente tem um gato que é trader. A gente faz algumas requests, faz as requests dos pessoal do vilarejo, ok? Para ganhar Wyvern Academy Points. E aqui tem a menininha que a gente contrata os gatos, ok? Então, eu escolhi aqui já os meus que tem inicialmente. Você tem a opção aqui dos que estão disponíveis aqui e pode escolher um dos especiais aqui também. Depois que você escolheu qual você quer, se você quer de armadilha, se você quer um gato de coleta ou que te ajuda com cura, você vem aqui e seleciona quais você vai levar junto com você. Ok? Por enquanto, eu vou levar um fighter e um de gathering. Talvez no início do jogo seja uma boa levar dois de gathering, para te ajudarem naqueles itens de início que você pode precisar, né? Mas por hora é isso, tá? Com o tempo aí a gente vai mudando os nossos pálicos. Vamos entrar aqui. Vamos conversar com o gatinho. Aqui ele nos dá a opção de baixar o conteúdo de DLC. Se a gente fizer isso, a gente vai ganhar item pra caramba, tá, pessoal?
Quests, item packs. Por enquanto eu vou pegar os item packs. Tem a opção de fazer o download de todos, você aperta X ali, ó. Beleza. Agora a gente pode pegar os itens que a gente recebeu depois que fez o download. Então, tem coisa pra caramba aqui. Depois que o jogo tá completo, né? Você recebe todos aqueles pacotes que a Capcom dá de aniversário. Para o pessoal que jogou no Rise recentemente, a cada 1 milhão que o jogo bate, a Capcom geralmente faz um pack. Datas de aniversário, datas especiais, eles fazem algum pack para dar de presente para a galera. E aqui é similar, você baixa todos esses packs. É coisa pra caramba, galera. Chega a ficar um pouquinho roubado, digamos assim, né, velho? Mas eu vou fazer a série do jeito que a maioria das pessoas vão jogar, que é... As pessoas vão baixar os itens, então não faz sentido eu não baixar. Certo? Beleza. Bom, primeira quest, então. De uma estrela, pegar... 8 Unique Ferns aqui. Vou pegar só o básico por enquanto. Umas potions. Usar o Eldorn Steak aqui. Vou pegar também careta. Bugnet para a gente pegar uns insetos. Por enquanto é isso. Nas plantinhas vem Unique Fern. Então, nessa plantinha aqui veio 3 na área 4. Aqui tem mais uma. Quatro. São 8 no total. Beleza. Área 4 tem 2. Área 2 também tem uma plantinha ali. Torcer para dar uma sorte. Ó, 5. 6. Na área 1 também tem uma planta. Se a gente pegar 2 aqui, já fechou. Pronto. Bom, completamos. Agora é só voltar para a base e fazer a entrega. Tem Unique Mushroom ali também, mas a gente não pegou 10. Daria para fazer a subquest. Tá aí, primeira quest completa. Bom, voltando aqui para a vila, a gente vê que tem alguém querendo conversar lá no hub. Ela fala um pouquinho do que é a Y Academy, fala que é uma autoridade de estudo sobre monstros e seus habitats. E fala que aqui é o centro... da Y Academy, no, na parte do Hub, né? Também chamado de Gathering Hall. Ou Hunter's Hub. Nos registra como um caçador. E nos dá uma licença de caçador para caçar representando a Y Academy. E ela fala que a gente pode conversar com a garota ali das quests. Ou usar qualquer uma dos prédios aqui, dessa parte também. E tem a área de preparação ali do lado, na direita. E ganhamos aqui o nosso Rank 1. Vamos conversar aqui com a moça. Ela é uma representante da guilda, que é onde a gente pode caçar no modo multiplayer.
Beleza, eu vou fazer as quests da vila e a parte das quests do hub eu abro em algum momento para a galera poder jogar comigo. Ele fala um pouco que cada monstro tem ali os seus dados, né? Nome dos monstros, os tipos, o seu nível de ameaça e como alguns deles podem ser capturados. Vários detalhes aí, no caso, e recomendo que a gente esteja sempre olhando essas notas. Fala que tem novas informações de monstros adicionados na lista. E a gente tem o Hunter Notes, basicamente. E aqui a lista de monstros. Aqui é a lista de monstros que vai sendo adicionada aos pouquinhos, tá? Então ele adicionou aqui o Macau. Basicamente, aqui já tem uma pequena ecologia sobre ele. Como daqui a pouco a gente vai ter que caçar uns monstrinhos fraquinhos, pra gente ganhar tempo, já dá pra gente fazer um upgrade aqui da nossa Longsword. Então eu vou subir aqui com Iron Warrior. Tá pedindo 4 ali. Pra fazer o primeiro upgrade. Beleza. O próximo upgrade pede Shine Beetle. Eu ainda não tenho. Então a gente já vai atrás desse item. Posteriormente. Ele explica que nesse jogo aqui a gente tem os Hunting Styles, né? Que são diferentes tipos de caçada que a gente pode escolher. Dá uma breve explicação sobre eles. Isso aqui é uma coisa que depois talvez eu possa fazer um vídeo à parte. Isso é um pouco trabalhoso. A gente tem as Hunter Arts, que são habilidades que a gente pode utilizar no meio da batalha. A gente escolhe quais Hunter Arts a gente vai levar para a quest. Dependendo do style que estamos utilizando, podemos levar mais ou menos Hunter Arts. Bom, a gente vem aqui para dentro da casa, pessoal, para equipar as Hunter Arts. Vai vir aqui, ó, Change Style. Vamos usar Veilor da Longsword. Vou usar Sakura Slash. Para o Veilor, a gente vai poder levar só uma Hunter Art. Se a gente fosse usar, no caso, acho que é Striker, se não me engano. Deixa eu ver. O é Adept. É, o Striker, tá vendo? Ele permite você levar 3 Hunter Arts. Só que a gente vai jogar de Veilor. Então a gente só consegue levar uma Hunter Art. Levar a Sakura Slash. Bom, pessoal, agora a gente vai avançar, ok? Próxima Key Quest que a gente vai completar é essa Afungal Hunt, que a gente vai entregar 5 Abyssal Mushrooms, basicamente. Bom, pessoal, viemos para a área 9. Áreas 9, 10 e 11 para pegar o cogumelo abissal. Ó, já pegamos um. Foda que aqui temos Melinks. Se você não viu um vídeo, eu fiz um vídeo sobre os Melinks no canal. Um vídeo de lore, tá bem legal esse vídeo. Ó, pegamos já o suficiente, galera. São, no total, que a gente precisa 5. São 4 aqui no momento. Então, aqui na área ao lado, a gente consegue finalizar o que falta. Os Melinks são malandros. Pronto, finalizamos. 5 abissal. Só retornar para a base agora e fazer a entrega. Bom, voltamos para a base. Fazemos a entrega dos 5 abissal mushroom. E é isto.
Bom, pessoal, prosseguindo aqui, a gente vai fazer agora uma questzinha básica também, chama Wipeout. A gente vai derrotar 10 Macaus. Coisa rápida, só pra gente seguir em frente. Ela é uma key quest aí do nível 1, beleza? Nem vou comer porque não, nem tem necessidade, esse bicho é fraquinho. Ok, a gente vai só direto para a quest. Pegou o mapa e agora é só procurá-los pelo mapa. Área 4, tem 2 na verdade. Um já foi. Dois já foram. Pra gente ver quantos a gente matou, pode olhar direto aqui na quest. Foram 2 de 10. É só continuar andando pelo mapa agora e procurando eles. Então, estamos na área 4, 2 já foram. Falta um agora só. Vou tentar acertar um Sakura Slash da vida aqui. GG. Macau Hide. Sumiu já o corpo dele rapidinho. Bom, pessoal, então caçou ali 10 Macaus, simplesinho. A gente já completa a quest. Bom, vamos aqui na área do lado agora. Conversar com a menina dos gatos. Bom, conversando com a menina do gato, ela comentou, né, sobre os felinos dela que estavam no mapa e apareciam uns Jags e pediu pra gente caçar uns Jags. E aí, a quest dela aparece aqui na Hunter Notes, Request Log, chama Another Pack Attack, conversando aqui com a menina. A quest já vai aparecer no menu pra gente fazer. Então tá aqui, ó. Ela aparece aí. O objetivo é derrotar 10 Jags. Tem alguns detalhezinhos e um summary ali também. Fala que lá no, na fronteira tem alguns felinos em problemas. E fala pra gente partir pra ajudá-los, né? Beleza, a gente pega a quest, nem vou comer, porque jag é jag, né? Bem tranquilinho. Mesmo esquema dos Macaus, a gente caça os 10 lá pra completar a quest. Ó, tá à noite, ó, ó como o art design do jogo é bonito, ó. Olha essa lua. Eu acho as cores desse jogo mais bonitas que as cores do Rise. Eu prefiro cores, sabe? As cores do Rise ficaram meio mortas. Bom, vamos primeiro para a área 6. A área 6 é bem aberta, ela costuma ter espaço para vários monstros. Bom, pessoal, área 3, a gente já encontra Jags.
Já é bom coletar o material deles também. O material desses monstros pequenos é importante em início de jogo. Bom, área 8 tinha, né? Agora vamos cair para área 9. Carpenter Bug. Mortal Morte. Engraçado que eu achei que eu tinha trazido picareta. É importante trazer picareta no início para já ir pegando os minérios. Agora eu não lembro quais eram as áreas. Área 3, 7. 3, 7, 8 e 9. Essa que eu achei Jag. Acho que é, né? 3, 7, 8, 9 e 11. GG, né? Bom, pessoal, aquela quest bem básica. Só ficar andando pelo mapa ali até você achar 10 jags, né? Eu achei ali mais nas áreas, se eu não me engano, 3, 7, 8, 9, 10 e 11, as áreas um pouquinho mais afastadas, eles apareceram mais, ok? Depois de matar os 10, você completa a quest, volta aqui para conversar com a menininha. Ela agradece que a gente salvou os felinos, vai nos dar aqui mel e também nos dá 50 pontos de Y Academy, né? Ele fala de um dilema que tá rolando na fronteira jurássica. Então, basicamente, o resumo dessa quest diz que recebemos um pedido da Y Academy para caçar um Great Macaw, porque essa besta estava aterrorizando o time de pesquisa. E pede que a gente tome cuidado durante essa caçada um pouco mais difícil, digamos assim, por ser uma urgente quest. A gente pode comer alguma coisa aqui agora, já que é uma quest um pouco diferente. Sentar aqui, pedir uma comida. A gente já tem voucher gourmet aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos pegar essa Qatar Style aqui, ó. Ela reduz o gasto de estamina quando você estava evadindo e bloqueando. Isso já ajuda. E é isso. Para este carinha, eu vou levar a Mega Potion, apesar de que nem tinha necessidade não, mas beleza. Vou levar aqui a Mega Picareta também, se eu precisar. E é isto, vamos para a quest. Pegamos o mapa aqui. Vamos para a área 5, geralmente é onde ele fica. Chegou. Calma aí. Bom. Vamos lá. Lembrando que não sou nenhum especialista de Longsword, tá? A ideia é a gente ir melhorando durante o nosso progresso com a arma, aprendendo os parries e tudo mais. Opa, me acertou, maldito.
Vem cá, maldito. Gastar ali primeiro os kits de cura. Usou o Veino, você pode usar um ataque com X ou ataque espiritual, enquanto tá nele. Carregou o Sakura Slash, ele caiu no chão. Aproveitar a janela para acertar o Sakura e descarregar nossos ataques espirituais com o R. Aí, muito bem. Ele correu, tem item brilhando no chão. Caiu de novo. Eu podia voltar agora minha fiação, mas eu vou aproveitar para bater. Bom, tem item no chão aqui, vamos pegar. Ah, esqueci de jogar paintball nele, tá? Agora lascou. Espero que ele esteja na área ali do lado. Vou voltar aqui logo a nossa fiação. E já preparar a paintball para quando ele fugir de novo, a gente já saber a área que ele foi. Olha, ele tá cansadaço. Mais um Sakura Slash. Bora! Pegou, caiu danado. Tem um item brilhando aqui, vou pegar ele. Cansadaço ali. Bora lá, bora lá, bora lá. Mancou já. Só seguir agora. Aí, GG. Primeiro monstro maior, né? Não é um monstro grande. É um monstro grande na classificação, né? Mas quero dizer, entre os monstros grandes, ele não é tão grande, né? Mas tá aí, devidamente caçado o nosso Great Macaw. Bom que os gatos ajudam, tá vendo? Os itens que eles coletam.
Ele agradece pela caçada e diz que agora o time de pesquisa pode continuar de forma segura. Bom, pesquisador, o chefe de pesquisa diz que agora a gente. O chefe de pesquisa diz que finalizou a papelada e que agora a gente é oficialmente um assistente dele. E diz que nosso papel como caçador da Y Academy é vital. Abre agora as quests de 2 estrelas. Bom, ele diz que a gente tem permissão de usar o barco para visitar outras vilas agora. E a gente recebeu o Bioshop Talismã. Bioshop Talismã nos dá a skill Gathering mais 10, ou seja, a gente vai ter mais eficiência para pegar itens pelo mapa, coletar mais vezes. Então a gente já equipa ela para deixar ativa e a skill vai aparecer aqui, ó, nas nossas skills ativas. Vai em status. Já vai estar aqui, ó. Temos Divine Blessing ativa e Gathering mais 1, graças ao talismã que a gente acabou de receber. Eu vou dar um pulo aqui no hub rapidinho pra ver quem tá querendo conversar comigo lá. Essas musiquinhas são muito boas, né, velho? Monster Hunter sempre acertou muito em música, cara. Conversando aqui com um atendente que cuida da nosso transporte, no caso, vai ser em um dos vilarejos. Agora tem conversa em todos os vilarejos, né? Deixa eu ver aqui. Vamos conversar aqui com o chefe de Cocoto Village. Ele pergunta se a gente está aqui para coletar um autógrafo. Ele se apresenta como o chefe do vilarejo de Cocoto. Quem já jogou os primeiros Monster Hunter aí, a gente estava inclusive jogando o Freedom, né? Já vai conhecer. Ele fala que cada caçador tem seus próprios talentos. Comenta sobre a nossa caça do Jag. Diz que o herói de Cocoto está aqui para ajudá-lo. Ele faz aqui uma requisição, no caso, para derrotar um Velociprey. Próxima quest que a gente vai avançar aqui, pessoal, é esta daqui, ó. Já é uma quest de 2 estrelas, ok? E vamos caçar aqui, basicamente, 5 Renópolos. Bem tranquila também, rapidinha de completar. Nem vou comer, tá? Para esse tipo de quest, assim, mais rápida. É só passear pelo mapa, encontrar os Renópolos, caçar e finalizar. É, tem alguns Renópolos na área 6. Olha isso. O corpo dele é bem duro. Nesse caso, a gente usa o Veilor e ataca em seguida. Outro dispositivo para assistir além do celular, tipo PC, TV. E o último aqui a gente vai pegar na área 9, galera. Usou o Veilor. Ataca. E pronto, finalizada a quest. A gente dá uma olhada aqui na árvore. Sem ser a árvore de ossos, ok? Beleza, essa é a primeira, vamos dar um upgrade nela. É que eu vou ter materiais, faltou Ice Crystal. Ela já vai pro verde, no caso, né?
Deixa eu ver aqui onde que a gente vai encontrar esse Crystal. A Iron Katana tá com 70 de dano. A Petrified Saber tá com 80. Por enquanto, a gente vai manter... A Iron Katana tá com 70. A Petrified tá com 80. Até a gente conseguir esse Crystal, vamos ficar na Petrified mesmo, beleza? Bom, vamos pegar aqui um gatinho de Gathering. Ó, tem um defensivo aqui, tem um fighting, vou pegar um fighting. Manter o nome dele mesmo. Vamos pegar um de Gathering aqui. Vamos pegar um defensivo aqui. Colocar nossos gatinhos. Pegar este outro aqui. Eu só tenho para... dois rounds, ok. Por hora é isso, vamos dar uma olhadinha aqui. Aqui eu posso equipar as skills do gato. Por enquanto, eu posso equipar Boomerang Pro e Ataque Up. E do... o outro é o Sun Snug ali. Gathering Pro. Negar Paralisia. Ah, e pode colocar resistência à água também. Beleza. Bom, por enquanto é isso. Com nossos gatinhos. Agora vamos lá. Acho que todo mundo já conversou com a gente, né? Voltar lá pro outro lado. Ah, então... acho que eu vou tentar fazer o upgrade da minha Longsword primeiro. Deixa eu ver se tem alguma quest aqui nas dunas que a gente pode fazer que termine rápido. A gente vai fazer essa quest aqui dos Gen Prey com o objetivo de procurar Ice Crystal lá nesse mapa pra gente fazer o upgrade da nossa katana, beleza? Da nossa Longsword. E se a gente precisar cumprir, a gente é só matar 10 Gen Prey ali, tranquilão. Na área 8 dá para encontrar Ice Crystal. Fala aí, Rican. Bom, pessoal, a gente vem aqui para a área 8, beleza? É bem pertinho já no início do mapa, aqui vai ter minério. Tem boa chance de vir Ice Crystal aqui. Se eu tiver um pouco de sorte, é claro, né? Aí ó, veio. Vem um, veio dois, boa. Show de bola. Machalite Oi. Ice Crystal. Calma, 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 que o mosquito da Dengue tá aqui, velho. Pronto, pegamos alguns Ice Crystal, maravilha. Tá aí. A gente mata 10 Gen Prey. Aqui nessa área. Na área 5, 11 no caso, tem bastante deles. Parece que eles ficam até renascendo. Rapidinho mata. A gente conclui a quest e consegue pegar aí o nosso Ice Crystal para fazer o upgrade da nossa Longsword. Bom, com o Ice Crystal em mãos,
Vamos dar um upgrade aqui na nossa Iron Katana. Já vamos para a fiação verde, ó. Show de bola. Ela já tem 100 aqui, basicamente. E ela pede agora Bialite Ore para o próximo upgrade. Então, a nossa próxima quest aqui é a de Eugendron Rod Block. Basicamente, tinha um comerciante fazendo negócios e ele disse que os Genprey estão atrapalhando as coisas. Pede nossa ajuda para lidar com ele para que ele possa continuar fazendo seus negócios. Pegar a quest aqui. Eu vou levar potions, o basicão mesmo, para esta quest. Deixa me ver se a gente tem aqui também Psicocerum para a gente descobrir onde o monstro tá mais facilmente. E basicamente eu acho que é isso. Não vou levar muito mais coisa, não. Bom, vamos lá. Pegar aqui a bebida gelada. O mapa. Vamos utilizar o Psicocerum. Ah, se bem que. Putz, cara. Já tava. Nem olhei, pessoal. Já tava lá no mapa. Tá no, na área 10. Chegamos. Eita, já fui paralisado. Toma. Esses os minions dele que a gente tem que tomar cuidado. Rapidinho a gente já perde a fiação verde. Vai bem pequena. Toma. Ó, o Sakura Slash preencheu. Pega, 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 pega. Pegou. Boa. Ah, tomei um Paralyze, velho. Dá uma potionzinha aqui de boa. O bicho pulou 5 km de distância. Cá. Subquest completa, ele tá cansadão. Bora.
Tá cansadaço. Ai, meu filho. Ah, não, velho. Sai fora, velho. Minion maldito. Correu. Decidi jogar paintball nele, velho. Jogar logo a paintball aqui. O corpo dele é bem pequenininho, mano. Sakura Slash tá pronto, hein? Bora, bora, bora! Pegou, hein? Boa. Calma aí que eu posso tomar um Paralyze aqui. Guardar a arma aqui. Filho da mãe, velho. Mancou. Só uma lágrima de Wyvern. Onde ele foi? Tá dormindo. Opa. Calma. Está mancando de novo. Bora, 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 bora. Sakura Slash nele. Vai, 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 pega. Pegou. Boa. Pior que minha arma decaiu agora. Olha que droga, cara. Ele vai mancar. Voltou pro verde. GG. Paralyze saque. Gendrome Feng. A borboletinha aqui.
Meus gatinhos estão pegando item pra caramba.